gente, eu sou o Quinca e esse é o canal Carne de Quinca. E estamos aqui de volta no nosso Terrarite, né pessoal? Em mais um magnífico e delicioso tutorial de construção, né? Que vocês tanto amam aqui nessa bodega. E hoje eu vou ensinar para vocês a como fazer uma casa linda e magnífica de bambu, pessoal. Sim, bambu mesmo, né? Que você acha que 300 bilhões aqui na jungle. E vai ser uma casa para NPC. Vai suportar uns dois NPCs aqui, vai ser mais pra você aí poder utilizar o pylon, né, da jungle e tudo mais, né, o pilar. Ou fazer o que você quiser, mas eu sugiro que seja para NPCs. Então se você quer saber como construir essa bodeguita, vem comigo que eu vou te ensinar o passo a passo agora mesmo. Então, bora! Pois é, gente, e como eu falei pra vocês aí na introdução, eu vou ensinar pra vocês como fazer uma casita de bambu, né pessoal, bambuzada aqui na jungle. Vai ser uma casa relativamente até grande, pessoal, vai ter vários detalhes nela, espero muito que vocês gostem. E vamos que vamos para os materiais usados, ou os materiais zeros, ou os materiations, e o português está me fugindo da cabeça. Os materiais necessários para construir essa bodeguita aqui são bambu, obviamente é o material principal para se construir essa casa. Vamos precisar também, pessoal, aqui ó, de bambu grande, tá? Pra quem não sabe, bambu grande é feito com bambu numa serraria, tá? Só você juntar aí um bambuzinho lá que você consegue fazer esse bambu grande aqui, tá? Fora isso, a gente também vai precisar de parede de vidro. Eu coloquei um pylon aqui, ó. Tem vários pilares, mas é um pylon só pra você poder colocar na casa. Vamos precisar aqui também de algumas madeiritas pra poder juntar com esse item aqui, que é a varinha de folhas, tá? Que vai transformar naquelas folhinhas lá e tudo mais, folhas vivas. Vamos precisar também aqui, parede de bambu grande, o parede de bambu normal, vamos precisar também de parede de folhas vivas, cerca de bambu. Vamos precisar aqui de um pouquinho de lama caso necessite, tá pessoal? Vamos precisar de plataforma de bambu, vamos precisar de mesa de bambu, assim como cadeiras de bambu também. Vamos precisar de lâmpadas de bambu, um pouco de parede de mogno, tá? Corda, eu sugiro essa cordinha verde, tá? Que a gente consegue coletando com aquele itemzinho. Aquele itemzinho que é um equipável que a gente consegue bem no início do jogo, que permite a gente coletar essas corditas daqueles pozinhos que a gente acha nas cavernas e tudo mais, tá pessoal? Esse aqui é melhor porque tem um aspecto mais esverdeado, acho que fica mais bonito. Vamos precisar aqui também de mogno, bem pouquinho, mas vamos precisar, né? Vai dar um charmezinho a mais. Vela de bambu, lanterna de bambu e portas de bambu. Novamente, como eu sempre falo, se faltar algum item no meio dessa jornadita aqui, eu falo pra vocês, tá pessoal? Não se preocupem não. Agora, vamos botar a mão na massita que eu sei que vocês estão aqui. Vocês aí que estão assistindo, estão aqui pra ver isso, né? Claro que além de mim também, que sou muito bonito e muito charmoso. Corre! É o diabo! Vamos pra parte da construção. Só que antes, eu gostaria de convidar você que ainda não foi inscrito aqui nessa bodeguita, clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo, ou nessa marquinha d'água que tem aqui embaixo da facecam, tá? Inscrever-se agora mesmo aqui no canal, porque é vídeo toda terça e quinta-feira, às 13 horas, tá pessoal? E também temos lives todas as quintas-feiras, às 7 da noite, e todos os sábados, às 2 da tarde. Então anota aí e não perca nada que acontecer nessa bodega aí. Vamos pra construção, né? Quase não sai. Vamos lá. Bom, pessoal, pra começar a construção da casa, ela segue um padrão, vai ser bem fácil vocês construírem, acredito eu, tá? Mas vamos começar aqui, é o que mais importa, é o que mais interessa. Tá, primeiramente, pessoal, vocês vão pegar aí os bambus grandes, tá? E também vão pegar aqui os bambus normais, mas primeiramente os grandes, para poder utilizar aqui. Aí vocês vão escolher um local aí da sua escolha. Eu recomendo fazer na jungle, tá? Porque eu acho que fica mais bonita, combina mais com o aspecto. Até porque eu trouxe o pilar aqui da jungle, né? Então, é o mais adequado. Mas vai da preferência de cada um, tá, pessoal? No mais, vocês vão pegar aqui o bambu grande, vão escolher um local para construir ela e vão pegar simplesmente assim, ó, pegar aqui de uma área, ó, aqui, e vou botar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, assim, de jeito. Aí quando tiver 4, eu vou pegar aqui, ó, na parte de cima, ó, botar 1, 2, 3, 4, aí no quarto aqui eu desço, ó, formando um quadradinho assim, ó, de jeito aqui. Vai ficar com 3 de altura, tá, pessoal? Aí depois vocês vêm aqui pro outro lado, ó, e conta mais 1, 2, 3, 4 e desce aqui, ó, no quarto, desse jeito aqui. Deixa pra ficar nesse formatinho, pessoal, desses cubinhos aqui também. Aí vocês continuam, tá, ó, conta 1, 2, 3, 4. Contou 4, ó, só fazer assim, a mesma coisa, ó. Pode puxar logo pra cá, desce aqui e bota aqui, ó, desse jeito aqui, pessoal.
E aqui, pessoal, depois disso, vocês vão pegar aqui os bambus normais, ó, e vão cobrir somente os que ficam pelo meio aqui, tá? As colunas principais, que são essas três, não precisa substituir, tá? Bota aqui assim, porque esse bambu comum é um amontoado de bambuzinho pequeno, né? Diferente do grande. Aí, cobri aqui, pessoal. Vou pegar agora aqui a madeira de mogno. Vou pegar aqui, ó, dessa ponta aqui. Vou botar somente um pra frente assim, ó. Vou subir em cima aqui, ó, e vou completar aqui a parte de cima com um passando assim, ó. Desse jeito aqui, ó. Aí aqui, pessoal, vocês vão fazer o seguinte, ó. Pra vocês terem uma base da hora, ó, vocês vão fazer o seguinte. Pegar aqui a madeira, ó, e vão colocar aqui, ó, na frente dessa madeirinha que se passou aqui, ó. Vocês vão contar a partir dela, no caso a partir de uma depois dela, na verdade. Vão contar 11, tá, pessoal? Não errem essa quantidade aí, porque é importante, tá? Tem que ser 11, exatamente 11. Aí vocês vão contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Contou 11, quando chegar no 11, vocês vão contar 12, ó, assim, ó, depois do 11 vem o 12, né? Aí vocês vão subir aqui em cima dessa 12ª madeira aqui, ó, e vão quebrar o resto, tá? De jeito aqui, vão vir quebrando, ó, até sobrar somente um igual tava antes, pronto, de jeito aqui, ó, pronto. Aí vocês vão subir lá na madeirinha de novo aqui. Vão pegar novamente o mogno e vão contar 11, tá? Agora pode contar com esse aqui também, tá? No caso aqui já tem um. Aí vem 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pronto, contou 11. É bem simples, tá? É só fazer exatamente a mesma coisa que tá aqui do lado, ó. Exatamente a mesma quantidade, do mesmo jeitinho, tá, pessoal? Não tem segredo nenhum. Aí, pessoal, tá vendo? Percebeu? Ficou a mesma coisa. Aí aqui, pessoal, agora vocês vão pegar... Tá, a parede aqui é de bambu grande, né, moto feita com uma rapariga. Enfim, vocês vão pegar a parede de bambu grande, ó, pessoal, e vão contornar as colunas principais, tá, no caso aqui, ó. Cuidado pra não errar, tá? Pode puxar aqui um pouquinho pra cima, porque a gente vai colocar aqui agora. Faz isso com todas, tá? Aí aqui na parte de cima, vocês vão contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4. Beleza, ficou assim. Do outro jeito aqui na frente, ó, 1, 2, 3, 4, e assim... Do mesmo jeito em todas as colunas que tem a parede, tá? Pronto, pessoal, colocou as paredes aí, ó. Aqui na ponta certinha, né? Se vocês contaram 4 e certinho, vocês vão pegar o mogno novamente, pessoal, e vão fazer a mesma coluninha que tá aqui embaixo, tá vendo essa parte aqui, ó? Vão repetir na ponta certinha, tá? Da parede, não pode errar, pessoal. Vai ficar assim, ó. De jeito aqui. Aí, pessoal, vai ficar assim, ó. De jeito. E aqui na parte de cima ainda, vocês vão pegar os bambus grandes de novo. Mas vamos pegar aqui somente nas pontas de cada lado, no caso aqui, ó. E aqui, e vou contar somente dois, pessoal. Tipo, um, dois, assim. Um, dois, assim. Um, dois aqui. E dois aqui também. E aqui em cima, pessoal, pra dar uma facilitada pra vocês, vocês vão pegar um mogno novamente, ó. E vão pegar aqui, ó. Pode fazer a mesma linha, porém, pode seguir reto, tá? De jeito aqui, ó. Pega o mogno e pode seguir reto. Daqui a pouco a gente vai fazer umas divisões, mas por enquanto pode seguir sem problema nenhum. Assim, dessa forma assim. Beleza, tendo feito isso aqui, pessoal, vocês novamente pegam a parede aqui, ó, de bambu grande, ó, e vão vir aqui pra baixo, ó. E vocês vão contar a partir aqui, ó, do bambu grande, tá vendo essa coluna? Vão contar aqui, ó, três bloquinhos, no caso, um, dois, três. No quarto bloco, pessoal, vocês botam outra parede, deixa ele aqui, ó, que tá aqui. Lembre-se de contar três, tá, de espaçamento. No quarto vocês vão colocar... E vão simplesmente subir, tá? Até a linha aqui, ó, da última coluna ali de mogno. Vão fazer desse lado esquerdo e do lado direito também, pessoal. Colocou, pessoal, essas outras colunas aqui. Vão aqui para as pontinhas de cada lado, ó. Do jeito que tá aqui, ó. Pega o mogno novamente e conta 12, tá? A partir dessa pontinha aqui mesmo. Pode contar a partir dela, tá? No caso vai ser 1, 2, 3. Chegou no 12º aqui, ó. Bota assim, ó. 3... Seja a altura assim. No caso aqui a gente pode colocar o bambu grande, né? Na verdade. Pronto, beleza. E vai contar 12 da outra ponta também, pessoal. Do mesmo jeito, tá? Aí na parte de cima aqui, pessoal, pra vocês terem um norte, vocês podem pegar aqui, ó, por exemplo, o bambu grande, ó. E vir pro lado de cá. Tá vendo essa coluna que tem aqui, ó? A coluna de bambu grande, de parede, na verdade. Vocês vão pegar do lado dela aqui, ó. Na parte de cima, é claro. No caso ela tá vindo aqui. Vão contar aqui do lado, aqui, ó, uma do lado dela, e vão contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, né, uma coluninha aqui de 4, vocês podem pegar a picareta aqui também, ó, e quebrar aqui a passagem do personagem, e deixa esse bambuzinho aqui pra gente ter uma noção, tá? Vamos fazer isso do outro lado também,
Beleza, marcou aqui. E aqui no meio, pessoal, vocês vão tentar marcar o mês certinho, ó. Tá vendo? Esses espaçamentos aqui, ó. No caso, se tudo tiver certo, tiver a metragem correta, vai ser 11, né? Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6 no sexto, então meio certinho. Pronto, aqui vocês podem subir aqui um pouco, ó. Beleza? Uma quantidade significativa. Vocês podem quebrar assim. Aí aqui vocês podem contar a pontinha, ó. No caso, contar 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, assim. E do outro lado também, tá? 1, 2, 3, 4, 5, beleza? Pronto. Pode deixar assim por enquanto. E aqui em cima, pessoal, vocês vão pegar aqui, ó, da ponta certinho. Vão contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Contou 6 certinho aqui. Vocês vão pular em cima dela aqui, ó. E vão colocar aqui de cada lado. Vou contar aqui de cada lado, ó. Duas. No caso aqui, vou pegar do lado direito primeiro, ó. 1, 2, desceu. 1, 2, 3, 4, desceu. Tem que ser assim, tá, pessoal? Vai multiplicando o tamanho para não ficar muito linear. Desceu aqui, ó. Contou 1, 2, 3, 4, 5, 6, desce aqui. Beleza? E aqui na frente vamos contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Desce aqui. E pronto. Beleza, chegou. Vai ficar dessa forma aqui. Só para recapitular, pessoal. Aqui no caso, vocês vão contar 2 para o lado direito ou para o lado esquerdo, tanto faz. Vocês vão descer uma, aí a partir dessa uma que vocês desceram, vocês vão contar 5 com ela. No caso aqui está 5, ó. Contou 5, desceu uma, a partir dessa uma que desceu, conta 6. Aí desce mais outra, aí a partir dessa que desceu, conta 7. E aí desceu e juntou com a parede que já estava aqui mesmo, tá? É bem simples. Vou tentar fazer aqui do outro lado para vocês entenderem, ó. 1, 2, desceu um aqui. 1, 2, 3, 4, 5, desceu outro. Aqui na frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, desceu outro. Aqui na frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, desceu outro assim e completou aqui embaixo. Pronto. Bem simples, né, pessoal? Bem fácil de fazer. Não tem erro, não. Aí aqui, pessoal, vocês podem fechar aqui também, ó. Pode puxar dois assim e dois aqui assim também. Desse jeito aqui. Ou melhor, vocês podem substituir esses bambus grandes, ó. Já que você já tem a média. E vocês vão substituir eles, ó, por bambus normais, tá? Que eu acho que fica mais interessante do que o grande. Lembrando, tá, pessoal, de substituir somente a parte de cima, tá? Esses dois aqui e esse aqui do meio também, ó. Essa parte daqui não precisa substituir, tá? É só essa parte do telhadinho mesmo. Aí aqui, ó, dessas partes, você pode pegar as portitas, ó, de bambu, ó. Vamos colocar uma aqui, outra aqui, outra aqui e outra aqui. Pronto. De jeito aqui, pessoal. Aí aqui em cima vocês podem pegar as plataforminhas de bambu mesmo, ó, e junto aqui do bambu grande, ó, fazer de jeito aqui, pessoal, ó. Dessa forma aqui. E aqui vocês podem completar dessa forma, ó. Sim. E aqui na parte de cima assim também, ó. Pode completar aí, pessoal, sem medo, tá? Aí aqui, pessoal, do lado da porta aqui, ó, vocês vão quebrar aqui com a picareta, ó. 1, 2, 3. E do outro lado aqui também, ó. 1, 2, 3. Pronto. Aí vocês vêm aqui uma plataforma de novo, coloca um assim, outro assim, um assim, opa, e outro assim. No caso eu botei errado, né? Jumento, pronto. De jeito aqui, pessoal. O porquê disso aqui, pessoal? Porque a gente vai descer aqui embaixo, ó. Descer aqui embaixo ficou ótimo, né? Vamos pegar a plataforma de novo, ó. Vamos colocar somente um aqui e outra do outro lado, ó. E vamos descer aqui, ó. Aqui na frente, ó. Pra ficar dessa forma assim, pessoal. Pronto. Lembrando que não precisa colocar na parte de baixo aqui, tá? Porque eu vou pegar aqui, ó, um martelinho, ó, e vou bater, quase que não sai, para ficar com esse efeito aqui, ó, de uma pontezinha entre aspas. Aí vocês podem pegar aqui os bambus normais, ó, e passar aqui na parte de baixo, ó, pessoal. Vai ficar assim, tá? Caso você aperte para baixo aqui, você não vai cair, né? Aqui, pessoal, você já pode descer, ó, a cordita, pega a cordinha que eu falei lá, ó, da pontinha certinha lá do meio, né, no caso. E descer de jeito aqui, ó. Daqui a pouco a gente vai complementar aqui embaixo, mas eu vou fazer logo na parte de cima, tá? Bom, as paredes, pessoal, é relativamente simples, tá? Primeiro você vai pegar aqui as paredes de mogno que eu tinha falado lá no início. E vocês vão pegar aqui, ó, de uma porta a outra porta aqui do lado direito, somente uma linha, tá? Da parede, ó. Pode fazer de fora a fora, como o povo fala aqui.
Não precisa mais que isso. Agora vocês vão pegar aqui a parede de bambu, ó, grande. Vão passar aqui no meio, ó. Desse jeito aqui. Pode passar para cobrir toda essa plataforminha de três aqui, ó. E aqui, pessoal, embaixo também, tá? Vai seguir a mesma linha, mas somente uma parede, tá? No caso, vai ser somente uma linha assim, ó. Pode puxar aqui até essa plataforma de baixo para ficar assim, tá? Aqui na parte de cima, vocês vão mudar para a parede de bambu normal e vão completar aqui o resto, ó. Aqui. Aqui. Aí nessa parte, vocês vão cobrir aqui, ó. Aí, pessoal, quando chegar nessas partes aqui, ó, que tem as plataforminhas, vocês vão cobrir somente a parte que tem as plataformas em si, tá? Em si, né? No caso, vocês vão descer aqui, ó, só onde tem a plataforma, ó, rodeando assim, ó. Beleza, assim. Pronto. E aqui também, ó. E depois vocês vão pegar aqui, ó, a parede de vidro, ó, e contornar no resto que falta, tá? Vai ficar assim, tipo uma janelinha, só pra clarear mais um pouquinho pela manhã, né? Aí seguindo a mesma linha de paredes, ó, aqui na parte de baixo, vocês vão pegar lá a parede de folhas vivas aqui, ó. Vão pegar ela e vão colocar somente nessas três linhas aqui, ó. No caso, nessa linha de cá, nessa e nessa, tá? No caso, vocês vão descer aqui, ó, juntar aqui. Lembrando, tá, pessoal, que é dos dois lados, tá? E até aqui, nessa coluninha de baixo também. Agora vocês vão pegar lá a cerca de bambu, cadê ela? Aqui, deixa eu trocar. A cerquinha de bambu, ó, e vão passar primeiramente aqui, ó. No excesso, ó. Esse excesso aqui e dos dois lados também, tá, pessoal? Pra ficar com esse efeito aqui, ó. Desse jeito, pessoal. Aí vocês podem complementar, pessoal, aqui, ó, nessa parte de cima, ó. Aqui, ó. Coloca desse lado, ó. E desse lado de cá também, tá? Aqui, é, do lado das duas portas, ó, vocês podem colocar duas linhas de cerca também, pessoal, de bambu, ó. E vai ficar assim, ó, pessoal, desse jeito aqui. Beleza? Aqui vocês vão pegar a plataforma de bambu e puxar tipo um 5, pessoal. Mais ou menos semelhante a essa desse din aqui, ó. No caso, vocês vão botar um assim. Aí vão pegar aqui na uma frente, só que embaixo, né, no caso, já vai ser dois, né? 2, 3, 4... Aí na parte dos 5, ó, vocês vão subir aqui de novo, de jeito. Só bater com uma marretinha, ó, pra ficar assim. Aí vocês pegam o bambu grande aqui, ó, e vão contar aqui, ó, da mesma linha da plataforma, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Pega o bambu pequeno aqui, ó, no meio certinho. Conta 1, 2, 3 pra ficar de jeito aqui. Pega o pilar aqui da jungle, se você já tiver liberado. Coloca aqui em cima. Beleza, já tem o pilar aqui e você vai ficar dando TP pra cá sempre que precisar, né? Pronto, aí já tá uma parte definida, né? Aí, pessoal, pra parte aqui do telhado, ó, vocês vão pegar aquela varinha, né? Varinha de folhas. Vão subir aqui em cima, ó. E vão simplesmente seguir o mesmo padrão do telhado, tá, pessoal? No caso, vocês vão botar aqui um aqui no meio, ó. Beleza, botou aqui. Botam pra frente, ó, e desce. É só repetir esse padrão, tipo, umas três vezes aí, que já vai ficar legal o telhado, tá? Aí é pra ficar mais ou menos nesse formato aqui, pessoal, ó, que eu fiz aqui. No caso, faltou um, né? Aqui. Beleza, agora sim. Aí vamos pegar simplesmente lá as paredes de folhas. Cadê elas que eu já tinha pegado aqui no instante? Aqui elas. E vamos passar aqui, ó, simplesmente no contorno, tá, pessoal? Cuidado para não botar por cima das outras paredes, tá? É só para tapar lá, tá vendo? Tá tapando aquelas partes, porque essas folhas aqui, elas meio que não grudam, né, nos blocos. Mas não é tão difícil de colocar não, pessoal. É só ter um pouquinho de paciência e fazer, né, olha, como eu já fiz aqui, né. Beleza. Aí, pessoal, só vai faltar basicamente duas coisas, né, que são as mesas e as cadeiras e a iluminação, tá. Pra iluminação, pra ficar bem legal, vocês vão pegar aqui, ó, cadê aquelas, essas aqui não, lâmpada, essas aqui. Vocês vão pegar aqui as lâmpadas, né, de bambu, que é aquele bambuzinho com alto, tipo uma velinha em cima, fica reto. Aí vocês vão colocar aqui, ó, um aqui em cima da cerca, assim. Outro aqui no meio, ó, assim. Aí outro repetindo lá o ciclo aqui. Aqui na parte de baixo, pessoal, vocês vão colocar aqui, ó, um em cada paredinha, ó, desse jeito aqui. Assim. Do lado de cá também, tá? Vai iluminar bem. Vai iluminar pra caramba. Aí agora vocês vão pegar aqui, ó, a lanterna de bambu
vão vir aqui, ó, nessas partes lá do esquerdo aqui, colocar no meio certinho assim, para iluminar. E aqui, pessoal, um depois de perto do final, aqui na quina, tá vendo? Não é aqui na parte de baixo, é nesse aqui. Pula um, botou aqui, ó, de jeito. E repete o mesmo padrão do outro lado, né? No caso, vem aqui, bota esse aqui no centro certinho. Esse aqui na parte de cima, pula um, botou aqui, pronto. Perfeito. Agora vocês vão pegar a mesa, né, de bambu, ó, e colocar aqui, ó, no meio certinho assim. E aqui também deixa eu botar logo dos dois lados para adiantar o serviço. Coloca a cadeira virada pra cá também. A outra aqui do outro lado, ó. Desse jeito. Pega lá a velinha. Cadê a velinha de bambu aqui? Coloca aqui em cima para iluminar bem. E do outro lado também para iluminar legal. E pronto, né, velho? Aí vocês podem checar aqui, pessoal. Nesse aqui, ó. Esse alojamento é adequado, ó. Esse alojamento é adequado. Aí, pessoal, demorei um tempinho aqui, ó, pra Dríade e o Pintor vir, tá vendo, ó? Estão os dois aqui, essas habitações, aqui na jungle, ó. Eu vou simplesmente vir aqui usar o pilar. Beleza, esses aqui não vão funcionar porque não tem ninguém ali, né? Mas beleza, vamos supor que vou usar aqui o pilar, ó. Usei, beleza, teleportei pra cá. Bonitinho, é só subir aqui, ó. Entrar aqui pra casa da Dríade. Ou pro lado de cá, pra casa do Pintor, tá? É bem safe demais. E só por desencargo de consciência, tá, pessoal, ó. Por exemplo, se eu vim aqui na loja, ó, tá vendo? A Dríade já tá vendendo o Pilar da Selva, tá? Então seria uma boa ideia pra quem quer também conseguir o Pilar da Selva, tá? A Dríade e o Pintor. Mas, enfim. E tá aí, pessoal. A nossa casita completamente feita e bem iluminada. Deixa eu botar aqui de noite pra vocês verem, ó. Essa aqui é a casa de noite, tá? Vocês percebem que é bem iluminadinha. Tanto pro lado de cá, quanto pro lado de cá. E aqui embaixo também, tá? Bem iluminado. E... essa foi a nossa casa, pessoal, a nossa casa para NPC, toda de bambu, ou 99% de bambu, né, para ser bem sincero. Mas é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado do resultado, e mais importante que isso, eu espero muito que vocês tenham aprendido a construir essa bodeguinha, tá, pessoal? Se você gostou, deixa o likezinho, porque isso fortalece demais aqui o canal, tá? Se você já deixou, muito obrigado mesmo de coração, e como é de praxe, né, se você ainda não foi inscrito aqui no canal, por que que você ainda não é inscrito nessa bodega? Clica no botãozinho vermelho aqui embaixo ou na marquinha d'água e inscreva-se agora mesmo aqui no canal, porque é vídeo toda terça e quinta-feira, tá? Vídeos e tutoriais de Terraria, gameplays e coisas aleatórias aqui do seu YouTube. E também, pessoal, temos lives aqui toda quinta-feira às 7 da noite e todos os sábados às 2 da tarde. Então anota aí pra não perder nada. A gente se vê no próximo vídeo de Terraria ou de qualquer outra bodeguinha ou outro vídeo tutorial ou qualquer outra coisa aí, né, velho? No mais, eu sou Kinka e... tem que ser, pai!